Então, nós vamos falar hoje um pouquinho desse frio. Então, vou pegar o gancho do frio para falar por que que vocês têm muita dor, por que que as dores pioram na fibromialgia, o que que se pode fazer, porque não adianta só saber também, né? O que que a gente pode fazer para controlar essas dores e, né, e frio aí, tudo. E como vencer essa fibromialgia para sofrer menos aí. Então vamos lá, vamos começar lá do começo. A fibromialgia é, ó, tem um cabide que está pendurado aqui, gente, ó. A fibromialgia é uma doença que está relacionada com um defeito genético. Esse defeito genético chama polimorfismo de nucleotídeo único, é nome médico. Então, é um defeito genético. Então, a primeira coisa que você tem que entender, se algum médico chegar para você falar fibromialgia emocional, você fala assim: não, doutor, fibromialgia é genético, eu nasci com um problema no gene, aqui nosso gene, né? Eu nasci com um problema no gene, e esse gene altera o funcionamento do meu hormônio do medo. E esse hormônio do medo é o nome de dopamina. E esse hormônio do medo, uma vez afetado ou ativado, eu faço picos desse hormônio do medo, e esses picos, né, ou elevações de hormônio do medo, fazem com que eu tenha uma angústia, um medo muito grande, e o medo nada mais é do que antecipação de um problema. Apenas isso. Então, eu tenho medo do escuro. Todos nós temos medo do escuro. Isso aí está no DNA, por incrível que pareça. Nós trazemos muitas informações genéticas dos nossos antepassados nos genes, do comportamento. Quem não tinha medo do escuro, que entrava numa caverna escura e era o destemido, o leão comeu, não transmitiu o gene. Quem tinha medo se resguardou para o outro lado. Então ninguém entra à noite numa caverna sozinho no escuro. Não tem. Porque é um medo inerente que a gente traz isso no DNA. E quando nós temos um problema no gene que faz picos desse hormônio do medo, eu passo a interpretar os fatos corriqueiros da vida que não são ameaçadores da vida, mas eu interpreto como ameaçador da vida, porque eu tenho o hormônio do medo alterado. Só que esse hormônio do medo, uma vez ele mais alto, e você interpretando o fato, você antecipando o problema. Isso é uma característica dos mamíferos, impressionante. Todo mamífero é assim, não é só ser humano, não. São os mamíferos. Nós, por um processo de evolução, fazemos um crescimento do neurônio no núcleo de proteção. Então, nós temos quatro núcleos fundamentais, de uma maneira muito didática. São mais núcleos, lógico, a gente vai falar aqui, nós temos N núcleos cerebrais. Mas de uma maneira didática, nós temos quatro núcleos. Um que coordena as funções do corpo, temperatura. Na verdade, são vários núcleos, mas a gente agrupa num só, um grupo muito grande. Controla a temperatura, controla a sede, controla calor. E aí que está o problema da fibra, que eu vou explicar mais na frente. Então, o calor que está relacionado com a fibra. Então, nós vamos chegar lá. Então, esse núcleo, ele coordena todas as funções fisiológicas. Reprodução. Certo? Então, qual que é a função do cérebro? Manutenção da vida. Então, manutenção da vida, né? Sobrevivência. E manutenção da espécie. Manutenção da espécie, reprodução. Então, esse ato, manutenção da sobrevivência e reprodução, é inconsciente, é inerente de todo mamífero.
Senão, não conseguiríamos aí manter a espécie aí. Só que o hormônio do medo, ele fazendo picos várias vezes por dia, eu começo a pegar os fatos que não são ameaçadores, mas eu interpreto que sim. Ou seja, você interpreta que aquele fato é ameaçador, quem está do lado de fora, que não tem fibromialgia, fala, pô, mas vai esquentar com uma coisa tão besta. Fala, eu esquento. Esquenta mesmo, porque é o hormônio. O que modula comportamento são os hormônios. Então, o hormônio. Então, vou só de uma maneira muito simples. A mesma dopamina, que é o hormônio do medo, que eu tenho, é igual à sua. É igual. Se pôr num microscópio, ela é igual, a molécula é igual. Qual que é a diferença? A intensidade. O meu está pequeno, o seu está grande. Só isso. Só que não é tão simples assim, né? Quem dera fosse tão simples assim. Só que o eixo hormonal, então existe um eixo hormonal. Então, quando eu formo lá o meu hormônio do medo, então esse hormônio do medo se chama dopamina. Esse hormônio do medo, ele segue um eixo hormonal. É L-DOPA, DOPA, dopamina, noradrenalina e adrenalina. Adrenalina no corpo, dopamina e noradrenalina no cérebro. Eu não tenho dopamina no meu corpo. Daqui para baixo, só adrenalina. Mas eu não tenho adrenalina no meu cérebro. Então, quando eu falo assim, ó, adrenalina a 1.000 por hora. Mentira, mas adrenalina está no meu corpo. Dopamina que está no meu cérebro a 1.000 por hora. Mas a gente fala que é adrenalina aí. Aqui que entra o problema da fibra. E mulher, principalmente. Porque mulher não tem massa muscular. A mulher não tem testosterona a nível suficiente, de uma maneira muito genérica, para ter massa muscular igual homem. Por isso que fibromialgia e depressão são fortemente ligados a mulheres, porque elas não geram calor. Para eu gerar calor, o que que eu tenho que fazer? Aumentar a adrenalina. Eu tenho que tremer. Eu tenho duas formas de gerar calor. Uma pela alimentação. Então, a comida que eu ingiro vai se transformar em calor, seja pela absorção, seja pela fermentação no meu intestino, e aquilo gera calor. Então, é o calor interno, né, que vem a nível da alimentação. Ou tremer. Que é essa tensão do músculo normal que a gente tem, é chamado turgor ou turgescência muscular, nada mais é do que adrenalina soltando ali o músculo, ele faz assim. Tchup, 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 tchup. O nome disso é tinnitus. Tinnitus é um tremor imperceptível. É como se eu estivesse tremendo e gerando calor. Então eu gero calor pela parte periférica, eixo axial, braços e pernas, ou eu gero calor pela alimentação a nível do intestino, ou transformando esse alimento em calor. Então, só para vocês entenderem, o hormônio tireoidiano, qual que é a função do hormônio tireoidiano? Por que que ele aumenta metabolismo? Vamos lá no pezinho, no rodapé do livro. O que que o hormônio tireoidiano faz? Ele vem no núcleo da célula e fala: núcleo, produz uma proteína que vai transformar o alimento em calor. E eu vou gerar calor. Essa proteína chama termogenina. A termogenina é estimulada, né? Pelo T3, que é o hormônio que converte, faz T4, lá que dentro da célula, converte T3. É o T3 que vem aqui, estimula, que é chamado fator de transcrição, vai lá no núcleo, manda produzir termogenina. Pô, legal, aí eu vou transformar o meu corpo, que pegava os alimentos e
gerava energia para movimentar a célula, aí eu falo, não, vamos fazer calor, porque é o calor que muda a reação metabólica. Então, vamos lá, vamos abrir a cabeça. Como é que eu faço uma comida, um alimento? Eu pego uma panela, eu ponho água, eu ponho um alimento e eu ponho calor. Se eu não colocar calor, eu não cozinho aquele alimento que está na panela. Ele pode ficar um dia, dois dias ali, que ele não vai cozinhar. Ele vai beber, apodrecer e não cozinha. Então, precisa do calor. E como vocês têm baixa produção de calor pela musculatura e vocês fazem uma alimentação irregular que gera pouco calor, que o cérebro tem que falar? Gera calor. O nosso organismo funciona com calor. Por isso que nós temos temperatura, mantemos, né, nossa temperatura entre 36,6 e 37,2, é esse limite. Baixou disso, meu organismo funciona. Eu não consigo fazer reação metabólica. E meu organismo funciona. Aí eu quero tomar um antidepressivo e achar que vou tratar a fibromialgia. Não, não vai. Eu tenho que aumentar a geração de calor. Mas para eu aumentar a geração de calor, ou eu aumento a massa muscular e vou para a academia e faço aeróbico, resistência e tal. Ou eu mudo a alimentação. Mas para eu moldar a alimentação, eu tenho que retirar o microbioma. E é a conversa para outra aula, né? Não dá para a gente falar tudo aqui. Mas por isso que na fibromialgia, no frio, pioram os sintomas da fibromialgia. Porque vocês têm que gerar calor. O organismo não quer saber se você vai gerar ou não calor. Ele vai gerar calor de uma maneira ou de outra. Então, o que que ele faz? Ele aumenta a fome. Por isso, todo mundo tem muita fome. Eu diminuo a quantidade de fazer xixi, porque eu tenho que reter líquido para aumentar a pulsação, bater. Minha adrenalina no meu corpo, opa! Por isso que eu aumento o infarto. Porque aquilo está aí no meu coração, estimulando o meu coração. Meu não, né? Deus quiser, não, né? Não, quem tem aí? Então, essa geração de calor que faz aumentar o meu hormônio do medo. Só que, quando eu estimulo o meu hormônio do medo aqui, que vai num gene que chama PONC, pró-ópio melanocortina. Então, eu não produzo só o hormônio do medo. Não, o organismo é muito sábio. Ele falou, pô, eu vou fazer uma proteína daqui, uma molécula, vou fazer outra. Não, o gene ficaria desse tamanho, não caberia. O organismo falou, para aí, vamos fazer uma proteína pequenininha e eu quebro essa proteína, porque do gene sai proteína. Sai proteína. Então, porque isso aqui tem as bases nitrogenadas lá e vai formar a proteína. Então, eu formo uma proteína e essa proteína vai fazer uma cascata. Então, eu quebro esse pedaço da molécula, que chama PONC. Então, o gene chama PONC. Pró-ópio-melanocortina. Pró-ópio... ópio, opa, endorfinas. Então, estimula a formação das endorfinas, que tiram a dor. Todo mundo sabe disso. Um acidente de carro, puff, bateu o carro, a pessoa sai machucada lá de dentro, sangrando, e pá, e aí ela olha e fala assim, uai, agora que eu tô vendo que eu machuquei, que eu tô sangrando, que eu... até então ela não pensou. Porque o estímulo foi tão grande no DNA, do trauma, da emoção, que produziu uma quantidade muito grande de PONC e produziu endorfinas. Endorfina bloqueador, porque é sobrevivência. Tudo que nós estamos falando
Estamos falando em sobrevivência. O organismo foi feito para sobreviver e manutenção da espécie. Então, e esses dois princípios básicos de qualquer mamífero. Nós, cachorro, gato, por aí vai, baleia, qualquer mamífero, a função é essa. Então, quando eu estimulo lá, eu produzo o PONC, próprio melanocortina, próprio as endorfinas, melano, porque vai estimular os melanócitos, mas aí, na verdade, não é em si os melanócitos, né? É porque a cadeia que forma a dopamina, eu tenho lá L-dopa, dopa, dopamina, noradrenalina, melanócitos, estimulantes lá dos melanócitos. Por isso que nós, quando estamos altamente inflamados ou estressados, a pele fica mais marrom, fica estimulando essa pele mais escura, porque estimula melanócitos a produzir a melanina para proteger, como se fosse proteger do sol. O estímulo é o mesmo. Mas, então vamos voltar lá atrás, pura bioquímica. A hora que eu estimulo, próprio melanocortina. Cortina é o quê? É o ACTH, que é um hormônio adrenocorticotrófico, que vai estimular quem? A minha tireoide. Por isso que é muito comum falência de tireoide na fibromialgia. Porque você estimulou demais. Toda glândula, quando ela é muito estimulada, ela entra em falência. Pâncreas é assim, adrenal é assim. Por aí vai. Então, se eu tenho um estímulo de tireoide para gerar calor e para o meu organismo funcionar muito rápido, ele vai entrar em falência. Por isso que eu pego muita paciente com falência de tireoide. E tem um outro fator, que é imunológico, glúten. Né? O glúten também produz um imunocomplexo que pode destruir tireoide. Eu vou fazer uma aula só sobre isso. Já estou fazendo, até estava conversando hoje para falar sobre isso. Tentar abrir a cabeça um pouquinho. Falar do glúten, falar dessas imunoglobulinas, porque é muito complexo, né, para a gente falar assim por mais. Mas, então vamos lá. Eu produzi esse hormônio que chama ACTH. Então, ACTH. Adrenocorticotrófico. Né? Ele vai lá na minha adrenal e estimula o cortisol, que é o meu hormônio que muda a reação metabólica para luta e fuga. Eu estimulo a aldosterona, que é o hormônio que retém líquido. E eu passo a estimular a adrenalina para aumentar a reação metabólica, para tremer. Só que o cortisol, que é o hormônio aí do estresse, ele vai no meu fígado, estimula, produzir uma enzima, né, enzima faz reação metabólica, que vai lá no meu cérebro e quebra a molécula da serotonina. Serotonina é o hormônio do prazer, da alegria, da felicidade, da saciedade, da memória. Por isso que vocês são ruins de memória. Todas as pacientes com fibromialgia me reclamam, queixa, começa a esquecer, perda de memória, por conta da serotonina. Serotonina, estradiol, acetilcolina, todos são hormônios relacionados à memória. Mas o principal é a serotonina, que é o hormônio da alegria. E aí você fica tristonha. E para acabar de azedar tudo, eu quebrando o hormônio lá da minha felicidade, por esse cortisol, né? Cortisol vai lá e faz essas reações. Essa enzima chama IDO, que é indolamina dioxigenase. Indolamina dioxigenase. Essa indolamina quebra a molécula de serotonina em duas moléculas, que eu dou o nome de ácido. Né? Então, eu tenho um hormônio que chama serotonina. Eu venho aqui, quebrei esse hormônio. Pá, quebrei. Aí eu dou o nome disso aqui de ácido.
quinolínico, ácido, quinolóico. Quinolínico e quinolóico. Primeira coisa que vocês têm que pôr na cabeça é não se ater muito a nomes. Nomes somos nós que damos. Então, a gente muda. Oh, mas isso aqui chamava hormônio até agora mesmo. Agora já mudou para ácido. Mudou. Mudou estrutura química. Quebrei essa molécula, formei duas estruturas, chamei de ácido. Só que o quinolínico te irrita. Quinolínico te deixa irritada. Aquela, sabe aquela fome que a gente tem? Aquela irritabilidade antes do almoço? Carência nutricional, cortisol alto, quebrou a serotonina, por isso que a gente é irritado. Aquela irritabilidade final da tarde, que você. Tá, como se ó, o tanque lá do prazer lá tivesse diminuído, você está irritado. Quinolínico. E o quinolóico te dá surto psicótico. Você sai pelada na rua. Você pode pular da ponte. Então, o ácido quinolóico, ele dá alterações de comportamento. E o quinolínico te irrita. Então, quinolínico e quinolóico. E a serotonina, que era aqui, tirava a dor. Ah, eu quebrei a molécula da dor, que bloqueei minha dor, quebrei. Então, eu passei a ter mais dor. Por isso que aumenta as dores. Então, eu quebro a molécula, eu passo a ter mais dores e eu fico irritada, ou irritado, né? Eu sou um machinho, hein? Ou vocês, no caso, né? Irritadas, ou vocês começam a ter distúrbio de comportamento, uma irritabilidade muito grande, uma vontade de voar no pescoço de alguém. Por quê? Porque vocês têm que gerar calor. Então, no frio, eu tenho que gerar calor. Por isso que eu tenho que aumentar minha produção de adrenalina. Pô, doutor, então como é que eu resolvo isso? Você tem que aumentar a massa muscular. E olha, se você for para uma academia, fizer aumentar, academia, pá, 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 pá. Se você ganhar 1 quilo de músculo por ano, sim, você ganha gordura, mas músculo, por ano, você tem que dar graças a Deus. Porque você não tem testosterona. E a testosterona que aumenta a massa muscular. Por isso que mulher tem fibro e tem depressão. Depressão é 20 para 1. 20 mulheres para um homem. Fibro é 9. 9 aqui, tá 4. É porque meu dedo está aqui. Fica invertido, né? Quando está aqui, invertido. 9 para 1. Por isso que o homem tem muito menos fibromialgia e depressão. Primeiro porque tem o gene, né? Então a parte genética pega mais mulheres. E segundo, porque o homem gera mais calor do que a mulher. Então o primeiro segredo aí para tratar a fibromialgia é gerar calor. É aprender a gerar calor. Aprender a ganhar massa muscular, a fazer uma dieta. Então, como é que eu gero calor? Já falei isso. Ou eu aumento o músculo, que é obrigatório, tem que fazer. Ou, né, e concomitantemente, ó, tem um mosquito aqui, né? Eu faço uma alimentação. Uma alimentação que fermenta muito pouco. FODMAP. Por isso que a gente usa a FODMAP na fibromialgia. Porque é como se você pegasse um pau lá, um galho verde, mais ou menos verde, né? Colocasse num fogão a lenha. E aquele fogão, aquele lenha vai queimando aos poucos ali, ele não vai pegar fogo de uma vez. Por isso que comida de fogão a lenha é diferente de comida de fogão a gás. A velocidade que gera calor no fogão a gás é muito mais rápido e potente do que no fogão a lenha. Fogão a lenha não, para quem conhece, quem já foi da roça aí, eu vim da roça, né? Fiquei até 6 anos aí na roça, e frequentava muito, né? Agora não vou muito mais não. Mas sabe que eu lembro da minha avó fazendo comida na roça lá.
começava a fazer a comida 9 horas da manhã. Você punha lá a panela já para cozinhar, então 9 horas para almoçar lá pelo meio-dia. Hoje não, hoje você quer coisa muito rápida, você vai ali no fogão e põe para cozinhar, 20 minutinhos já tá. Só que o grande problema é que se você tem um microbioma ruim, você não consegue gerar esse calor. Aí você tem que tirar esse microbioma. Microbiomas são as bactérias que tem dentro do intestino. Eu tenho que tirar esse microbioma ruim, tirar fungos, tirar bactérias, tirar os protozoários, fazer uma limpeza do meu intestino para recolocar o microbioma bom. Esse é o pulo do gato. E aí eu persisti numa alimentação por um tempo para gerar calor e poder diminuir o estímulo externo que vem para falar para o meu cérebro, meu DNA. E por incrível que pareça, todas as células do nosso corpo derivam ou são iguais. O núcleo é o mesmo DNA. Só tem duas células do nosso corpo que não são iguais. O resto das células. Aí você fala assim, pô, doutor, mas a célula muscular é diferente do neurônio. É, a função é diferente. Mas o DNA é o mesmo. Minha metade do pai, metade da mãe. O núcleo, se você pegar, até que quando vai fazer o DNA, para ver se é do pai, se o filho é do pai, da mãe, você pode pegar o cabelo, você pode pegar a saliva, você pode pegar a pele. Aonde tiver uma célula, o DNA é o mesmo. Vem tudo. Nós derivamos de uma única célula. Os gametas, quando se unem, formam uma única célula. E a partir dali eu tenho a divisão, passo, dicotomizações, para formar todo o nosso corpo. Então a matriz é igual. Só que os efeitos são diferentes. Mas tem duas células que são diferentes: as hemácias, que não tem. Lá o núcleo, não tem mitocôndria, só tem para carregar a hemoglobina lá. E os gametas, óvulo e espermatozoide. Cada um tem metade do DNA. Só que, por evolução, nós temos dois DNAs no nosso corpo. Meu outro aqui, eu não sei onde foi parar meu outro DNA. Eu sempre tinha dois DNAs aqui. Por incrível que pareça, esse DNA aqui era uma peça única de acrílico e foi feita numa impressora 3D. Então, isso aqui era único. E aí, eu tenho um amigo que tem uma impressora 3D, falou: ó, faz para mim. Ele fez uma branca, ó, e uma mais escurinha aqui. Mas nós temos dois DNAs dentro da célula: um que vem do pai e da mãe e um que vem só da mãe. O DNA que está dentro do motor da célula, que se chama mitocôndria, só vem da mãe. Por quê? A hora que eu tenho um gameta, que o óvulo penetra, que o espermatozoide entra em contato com o óvulo, esse espermatozoide ele injeta o material nucleico do núcleo dentro aqui para formar a ligação disso aqui, essa molécula espiral aqui. Metade da mãe, metade do pai, vem se juntam para formar. E a mitocôndria do pai, tchau, espermatozoide, ele morre. Por incrível que pareça. Então, vou só contar aqui uma detalhezinho, é bom que você puxa a conversa. Quando de uma relação sexual, então, isso aqui é para quem quer arrumar filho aí, né? Para se programar, para vocês entenderem como é que funciona. O espermatozoide homem, né? O X. Então, você tem um espermatozoide X e tem um espermatozoide Y, né? Então, porque vai formar XX ou XY. Então, vem do homem. Então, você tem um espermatozoide que vem com X ou com Y lá. Porque vai formar mulher ou vai formar homem. Se eu tenho espermatozoide que vem com o Y, que ele é rápido, esse espermatozoide ele é rápido, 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 rápido. É mais rápido do que com o X, do que do feminino. Só que ele morre rápido.
Então, o espermatozoide ele vai morrendo rápido, ou seja, se a mulher teve a ovulação hoje, no 14º dia, e teve a relação sexual, provavelmente vai nascer homem. Porque o espermatozoide vai chegar homem, vai chegar rápido aqui, e o óvulo está aqui, e vai fecundar e vai formar um homem. Se a relação, né, sexual foi antes da ovulação, 2 dias antes, esse espermatozoide masculino ele vai chegar aqui e não tem óvulo. Ele morre. E por incrível que pareça, o feminino vem se alimentando do espermatozoide masculino, que foi morrendo. Então, vai. É natureza. E essa espermatozoide feminino vem, a hora que ele chega aqui, o óvulo, pá, eclode. E aí forma o espermatozoide feminino. Então, essa é a lógica da. Tanto é que quando se faz inseminação, você quer homem ou mulher, o espermatozoide masculino, ele é mais denso. Então, ele fica no final da pipeta. Então, você pega o espermatozoide, põe na centrífuga, né? Os que ficam lá embaixo são os masculinos, os que ficam em cima são os femininos. Aí eles pipetam aquilo lá e põem lá. Por isso que dá mais ou menos para você fazer, tá bom? Bom, essa é a lógica. Mas não dá certo, não, gente. Eu fiz aqui em casa, eu queria um hominho e veio duas menininhas, que são as coisas mais doces do mundo. Então, nem sempre dá certo, né? A teoria é bom, mas nem sempre. Mas faz parte também, gente. Faz por onde. Bom, mas o que eu quero deixar para vocês é: protejam-se do frio. Aprendam que fibromialgia vai piorar muito na época do frio. Então vocês têm que, ó, agasalhar, botar cachecol, bota cachecol, não dê, pó, camisa por baixo, segunda pele, põe camisa, ó, camiseta por baixo, a roupa. Por quê? Nós perdemos muito calor pela respiração. Por isso que quando a gente sai de manhã, a gente cobre aqui para esquentar a garganta, por onde o ar passa. Se eu deixo aqui desprotegido e aqui, é mais descarga de adrenalina que eu vou ter para gerar calor. Toda mãe sabe disso. Você deu um banho no menino, um bebezinho, e saiu com ele no vento. Esse nenenzinho, ele resfria, ele fica doente. Por que que ele ficou doente? Porque ele teve que gerar calor. Para ele gerar calor, ele aumentou a adrenalina, mas aumentou o cortisol. E cortisol bloqueia formação de proteínas. E as imunoglobulinas, ou proteínas de defesa, IgG e gêmea, são proteínas, são bloqueadas pelo cortisol. O cortisol bloqueia a formação de proteína, baixa imunidade. Por isso que abaixa a imunidade quando nós tomamos friagem. Por isso que nós temos que dormir sob um teto. Porque a friagem da noite baixa a nossa imunidade lá no pé. Então a gente tem que dormir num lugar quentinho, aconchegante, coberto, para não deixar gerar calor, não precisar gerar calor. Por isso que infarta à noite, porque à noite, 3 horas, 5 horas da manhã, acabou-se a temperatura que gera calor pela alimentação. Então, eu estou gerando calor de duas maneiras, pela alimentação e pelo meu tremorzinho aqui. Eu acabei da alimentação, onde que vai sobrar? Tremer, mas para eu tremer eu tenho que ter adrenalina. Pô, mas adrenalina vai tremer, mas vai atacar meu coração, vai bloquear minha serotonina, vai aumentar a dor. Por isso dos sonhos à noite. O que são sonhos à noite? Porque você quebrou serotonina. E aí você começa a formar uma molécula que é chamada de ketamina. 5-hidroxiketamina. Porque serotonina chama 5-hidroxitriptamina, triptamina. E essa molécula que dá esses sonhos mais loucos do mundo chama ketamina, ou 5-hidroxiketamina.
Existe até um remédio, que é anestésico, né? Eu usei muito, quando era lá, hoje usa muito pouco, assim, na ortopedia, né? Mas a gente fazia redução de braço de criança, que as braços de criança que era tudo quebrado, a gente ia pôr no lugar, fazia o Ketalar. Chama Ketalar. Por quê? Ele não dá bloqueio do vômito, né? Do estímulo do vômito. Que esse é o grande problema da anestesia. Você anestesiar alguém, fazer o refluxo e essa comida ir para o pulmão. E aí você faz uma pneumonia aspirativa, ou pneumonite aspirativa, que é muito letal. Vai comida lá para o pulmão, não tem jeito de tirar aquilo lá. Tem uma grande chance aí de complicar. Por isso que usava ketamina ou ketalar, né? Mas fica doido, loucão. Os nóia da vida ficam loucos para roubar ketamina ou ketalar do hospital para eles cheirarem aquilo lá. Põe, faz um coi, um lugar, igual esses craques aí da vida que usa, põe, cheira aquilo lá. Super onda. Que é o que acontece com a gente quando não estamos agasalhados. Quebra a serotonina e tal, todas as reações. Por isso que o frio. Pioram-se as dores, aumenta-se em 30% os infartos. Por isso que na cidade vocês vão pipocar infartados. Pode prestar atenção, infartou ali, pô, mas infarta, pá. E aí começa a questionar, né? Oh, meu Deus, será que é da vacina? Não é da vacina? Será que? Por que que tá infartando? Porque hoje a informação, ela corre solta, né? Antigamente o WhatsApp era as fofocas, né? As pacientes da rua aí, né? Pacientes não, as mulheres na rua, fofocando e tal. Hoje não, a informação ela cai na rede, ela é instantânea, todo mundo sabe disso. Aí você começa a falar, nossa, aumentou muito a quantidade de infarto. Aumentou não, apenas está se transmitindo essa informação em maior escala do que antes. Então, qual que é a mensagem para vocês? Aprendam alimentação FODMAP para gerar calor. Aprendam a retirar o microbioma. Aprendam a ter massa muscular. Fazer uma alimentação que aumente massa muscular. Façam academia para tentar ganhar massa muscular. Não é fácil. E o que eu falei, sem testosterona é complicado. Até que tem um trabalho até agora. Eu tenho duas pacientes aí que eu tô fazendo testosterona bioidêntica nelas, porque elas foram resistentes a tudo. E em altas doses, né, usa 15 miligramas. Normalmente, quando a gente passa a testa, a gente usa aí 5 miligramas, às vezes até 8 miligramas aí, dependendo do caso dos exames. Né, a bioidêntica, às vezes usa o estradiol, usa o estriol também, juntos aí, às vezes para bloquear, às vezes aromatase. É parte aí do hormônio. Mas nessas pacientes usa-se 15 miligramas, altas doses. Para quê? Mas ir para academia e, ó, ganhar massa muscular. Então, não sei, é trabalho, esse trabalho é recente, tem aí um ano, e eu vi esse trabalho, eu já tenho alguns pacientes que eu estou usando, não dá para falar se vai ter resultado ou não. Elas voltaram agora, tem um efeito placebo. Né? Elas falam, olha, eu melhorei, parece que eu estou melhor e tal. Mas eu sei avaliar até que ponto é o efeito placebo ou não, né? Porque até que ponto você está usando mental e sabendo. Todo mundo sabe desse efeito. Efeito placebo, né? Todo mundo sabe. Todo mundo. Então, eu vou só falar aqui. Oh, não, 20h44, só mais um minuto. Criança, hoje parou isso, né? Mas na minha época, uma criança que sofria bullying na escola, lá, 6 anos, 10 anos, ela ia para a diretoria, chegava lá, a professora, a diretora dava um comprimido de açúcar para ela, uma água bem docinha, falava: não, toma o um remédio para dor de cabeça, vai passar e fica sentadinho aí. A criança ficava 10 minutos sentada e falava assim: ai, tia, melhorou minha dor de cabeça. Ah, melhorou mesmo, foi o comprimido. Mentira, né? Puro bullying, sentou, efeito placebo, tomou remédio, e ela entende que aquilo ia resolver o problema dela,
Melhorou o mental, baixou o nível de estresse, parou de ter quebra de serotonina, melhorou a dor, porque serotonina bloqueia a dor. Então, enquanto ela estava estressada, cortisol alto bloqueava a serotonina, bloqueou a serotonina, dor de cabeça. Show, começa a chorar e tal. Então, baixou o cortisol, diminuiu a quebra, pô, melhorou o bem-estar, ela voltava para lá. Gente, é bioquímica pura, pura. Saber trabalhar isso aí e transformar numa coisa prática, né? Então, a aula não é bioquímica, a aula é mostrando da onde que vem. Por isso, do meu programa lá, o Fibro 100, a gente fala muito isso. Te vê, faz alimentação, FODMAP, faz um, faz dois, retira o microbioma, apoia o microbioma, e trata as redes neurais e tudo aí que tem.